Olá, pessoal, tudo bem? Oi, Lilian, tudo legal? Tudo bem. E depois de 3 vice-campeonatos, o Telemig Minas é campeão da Superliga Masculina, aliás, tetracampeão. Um presente para os 6 mil fanáticos torcedores que viram de perto essa conquista maravilhosa. O palco foi a cidade de Betim, na região metropolitana de Belo Horizonte. A vitória na decisão diante da CIMED vai demorar para ser esquecida. Antes, vamos conferir os outros destaques de hoje. Gib e Gustavo estão próximos da final do italiano masculino. No italiano feminino, próxima rodada define os 8 melhores. Os adversários do vôlei no Pan do Rio. E uma entrevista exclusiva com o técnico Bernardinho. E começamos colocando a bola em jogo na decisão da Superliga Masculina. Frente a frente, Telemig Minas e CIMED. Coincidentemente, as mesmas duas equipes que disputaram a decisão da temporada passada, vencida pelos catarinenses. Só que desta vez deu o Telemig. Veja como foi a festa mineira em Betim. Os quase 6 mil torcedores que lotaram o ginásio Divino Braga em Betim viram uma festa mineira ensaiada desde o início. Afinal de contas, a torcida queria ver a conquista do tetracampeonato da Superliga de perto. A CIMED repetiu a tática que deu certo no jogo anterior, com Evandro na diagonal do levantador e o argentino Milinkovic no meio de rede. O Telemig contou com o reforço do levantador Rafinha, que tinha ficado de fora do jogo passado por causa do terceiro cartão amarelo. Mas o primeiro set foi repleto de muita emoção dos dois lados até o 21º ponto. O central Jardel, melhor em quadra, fez pontos seguidos no saque e os mineiros abriram 16 a 11. Os catarinenses até tentaram reagir, mas Zezinho, novamente no saque, deu a vitória para o Telemig no primeiro set, 1 a 0. O segundo set foi o mais movimentado até o 17º ponto. Os levantadores Rafinha e Bruninho conseguiam dar velocidade no ataque. Até que Zezinho conseguiu uma boa sequência de saques e o bloqueio mineiro fez alguns pontinhos. E novamente, o saque foi o vilão para a CIMED. Alberto decretou números finais no segundo set, 25 a 18, e deixou o Telemig a 1-7 do tetracampeonato. No início do terceiro set, a CIMED deu troco também no saque com o Éder e abriu vantagem de 4 a 1 e depois 10 a 5. Mas Milinkovic estava muito marcado no ataque e Evandro não pôde decidir sozinho. O Telemig passou à frente em outro bom saque de Jardel, mas foi Roberto Minuzzi que marcou o ponto do título. Foram 14 no total. Nesse ataque, o Telemig fez 26 a 24 e 3 sets a 0, conquistando o tetracampeonato para delírio dos fanáticos torcedores mineiros. Cara, não sei o que falar. A gente está aqui muito feliz de ser campeão. Muito feliz por ter vencido aqui em casa. E depois de escutar tanta bobagem que a gente escutou, provar que a gente é homem, aqui dentro de casa a gente ganha. Mas é uma final digna de Superliga. Dois times que têm jogadores de muita qualidade. Mas agora ficou na nossa mão, não passa de turma deles. Mas esse ano ficou mais bonito na nossa, porque foram 3 jogos que nós vencemos e 3-0. Pois é, eu só queria agradecer a todos eles aí. Durante todos esses anos eles me apoiaram sempre, em todo momento. E no momento que eu mais precisei, eles vieram aí. Então eu queria dedicar esse título a eles também. Obrigado por tudo. E o Telemig foi mesmo para decidir. Foi pro tudo ou nada no saque e deu certo. Além dos 13 pontos, dificultou a recepção da CIMED, que conseguiu variar pouco os ataques. Aí o Minas jogou à vontade. Parabéns para o Mauro Grasso, que ganhou o título no seu primeiro ano à frente do time. Ao incansável, ao sempre incansável guerreiro Roberto Minuzzi e ao jovem Samuel Fuchs, que perdeu o irmão às vésperas do jogo, mas mostrou maturidade e responsabilidade. Entre os premiados do Telemig Minas, Samuel Fuchs foi o melhor atacante da competição. A melhor recepção ficou com o líbero Serginho e o melhor saque com o central Jardel. Da CIMED, os premiados foram Bruninho, melhor levantador, o central Éder, melhor bloqueador e o líbero Jeff, melhor defesa. Veja como foi a trajetória do Telemig até chegar à decisão e ao tetra da Superliga Masculina.
O Telemig Minas esteve na frente na classificação boa parte da primeira fase. Só que perdeu dois jogos nas duas últimas rodadas e terminou em segundo lugar com 54 pontos. Foram 26 vitórias e duas derrotas, 80 sets vencidos e 20 perdidos. Nas quartas de final, a equipe mineira não encontrou dificuldades contra a UBS, Universidade de Caxias do Sul, com duas vitórias por 3-1. E na semifinal, jogos duríssimos contra a UBRA. E por incrível que pareça, o mais fácil foi em Canoas, quando os mineiros fizeram 3-1. Nos outros dois jogos em Belo Horizonte, as vitórias mineiras aconteceram apenas no tie-break e com diferença de 2 pontos. Já na série final, como você viu, o Telemig despachou a CIMED em 3-0, não dando a menor chance para os catarinenses. A Brasil Telecom confirmou a continuidade do patrocínio do time feminino para a próxima temporada da Superliga. A sede da equipe continua sendo em Brasília, mas existe a possibilidade das brasilienses representarem São Bernardo do Campo no Campeonato Paulista e nos Jogos Abertos do interior. Preocupada com a falta de infraestrutura na cidade de Florianópolis, a CIMED, que patrocina o time masculino, busca parcerias para a construção de uma arena multiuso com capacidade entre 6 e 10 mil pessoas. Como isso envolve dinheiro público, ou seja, burocracia, o projeto pode demorar para sair do papel. A UBRA já começa a se movimentar para a próxima temporada da Superliga Masculina. Acertou com o levantador Vinhedo, ex-Unisul, e com o central Douglas Cordeiro, que estava no Banespa. Na Itália, as novidades também já começaram. Hora do Giro de Notícias Internacional. Está confirmado, o ex-atacante Andrea Gianni será o novo técnico do Modena para a próxima temporada do campeonato italiano. Ele jogou quase 500 partidas pela seleção do seu país. Depois de sofrer com fortes dores nas costas durante a temporada, o canhoto Sartoretti, também do Modena, foi submetido a uma cirurgia para a retirada de uma hérnia de disco. Ele só volta às quadras no segundo semestre. Os dirigentes da Liga Italiana estudam mudanças para o campeonato feminino. A intenção é aumentar o número de clubes na Série A1 e A2. A mudança deve acontecer nos próximos 3 anos. A Série A1 passaria de 12 para 14 equipes e a Série A2 de 14 para 18. 4 equipes seriam rebaixadas e outras 4 promovidas por temporada. Jogos Pan-Americanos, os ingressos na internet para as finais do vôlei de praia e de quadra esgotaram-se em poucas horas. Todas as seleções que vão participar dos torneios de vôlei já estão confirmadas. A tabela ainda não saiu, mas o Brasil já sabe quais países terá pela frente. O torneio masculino terá, além do Brasil, Argentina, Canadá, Cuba, Estados Unidos, México, Porto Rico e Venezuela. Já no torneio feminino, além das brasileiras, estarão Costa Rica, Cuba, Estados Unidos, México, Peru, Porto Rico e República Dominicana. Os dois torneios de vôlei nos Jogos Pan-Americanos começam no dia 20 de julho. O Brasil tem 5 medalhas de ouro, 3 no feminino e 2 no masculino. Os donos da bola no Pan são os cubanos. Entre os homens são 5 títulos. Entre as mulheres são 7 conquistas seguidas. Entre os jogos de Cali em 71 e Mar del Plata em 1995. Os grupos e o sistema de disputa ainda não foram definidos pelo Comitê Olímpico Brasileiro. Tem muito mais ainda hoje no Por Dentro do Vôlei. Daqui a pouco tem as semifinais do italiano masculino. Rodadas que decidem vaga nos playoffs do italiano feminino. E o técnico Bernardinho falando do planejamento da seleção brasileira masculina para 2007. Voltamos rapidinho. O Por Dentro do Vôlei vai direto para a Itália, que teve rodada decisiva do italiano feminino. Falta só mais uma para definir as 8 melhores que vão aos playoffs. O Chieri de Erika, por exemplo, já está entre os 8 melhores. Confira os resultados e os destaques da 10ª rodada do retorno, além da classificação atualizada. O Perugia de Fofão e Valeusca foi a Vicenza, ganhou por 3-0, mas continua em 5º lugar.
A ponta Érica foi um dos destaques do Chieri, que ganhou do Iese de Jaqueline e se garantiu nos playoffs. O Bergamo venceu o Altamura por 3-1, mas o set perdido custou uma posição na tabela. O time caiu para quarto lugar, porque o Pésaro de José Roberto Guimarães, Mari e Sheila ganhou em 3 sets do Lanterna e rebaixado Forli. O Novara manteve a liderança na vitória por 3-0 contra o Padova. Mesmo placar da vitória do Santeramo de Soninha diante do Piacenza, que também caiu para a segunda divisão. No italiano masculino, os Brazucas continuam duelando na série semifinal. Confira. A Sisley de Treviso ganhou os 2 jogos da Roma. O primeiro por 3-2 de virada e o segundo com 12 pontos de Gustavo foi mais fácil, 3-1. O time de Treviso está agora a 1 vitória de mais uma decisão do campeonato italiano. Na outra semifinal, mais equilíbrio. O Cuneo de Giba e Lúcio Oro, inspirado, fez 3-1 no Piacenza na primeira partida. Só que na segunda, o Piacenza deu o troco pelo mesmo placar e empatou a série em 1-1. Realmente a altura conta muito no vôlei. Um dos jogadores mais altos desta temporada na Itália está dando show pela equipe de Cuneo. Já passou até o Giba na pontuação do torneio. Ele é Igor Ömrsén. Ömrsén é um problema, não apenas para pronunciar, afinal são 6 letras e apenas uma vogal, mas também para os adversários. E não podia ser mesmo diferente com seus 2,08 metros de altura. Na verdade, o jogador não aparece muito para a torcida, que concentra suas atenções em Giba e no belga Vágimas. Mas mesmo assim, o croata de 26 anos se destaca pela regularidade. É o maior pontuador de Cuneo, já tendo anotado mais de 330 pontos. Na série quartas de final contra Trentino, Ömrsén teve média de 14 pontos por partida. Aliás, Ömrsén é sinônimo de Cuneo. Desde 2000, o central atua pela equipe, só saindo em 2003, quando jogou pelo Parma como oposto. Mas todos esses anos de devoção à cidade e à torcida lhe renderam poucos títulos. O ano mais frutífero nesse sentido foi de 2002, com a conquista da Copa Chev, da Copa Itália e da Supercopa Italiana. Aliás, a Copa Itália da temporada passada foi outra conquista de Ömrsén pela equipe de Cuneo, que agora espera fazer bonito nessa fase final do Campeonato Nacional e levar o tão sonhado Scudetto para casa. Você acompanha o VT dos campeonatos na Itália toda sexta-feira na ESPN Brasil. Às 16h30 é a vez do italiano feminino e à meia-noite entra em quadra o italiano masculino. E o Múrcia de Fernanda Venturini e Paulo Coco saiu na frente na série final da Superliga Espanhola. Vitória por 3-1 diante do rival Tenerife, do técnico Rafael Prado. No masculino, o Palma, com 10 pontos de Rodrigo Pinto, ganhou do Almeria na primeira partida da série final. Na Argentina, o Bolívar, do levantador William Arjuna e dos atacantes Badá e Wallace, saiu na frente na série decisiva do Campeonato Nacional. Vitória por 3-0 contra os gigantes del Sur. A série final será decidida em melhor de 7 partidas. E a cidade de Betim, sede da decisão da Superliga Masculina, vai continuar sendo palco de jogos importantes. A Confederação Brasileira transferiu de Belo Horizonte para Betim os confrontos que a seleção brasileira masculina terá na Liga Mundial contra o Canadá em junho. Será a terceira vez que Betim sediará jogos da Liga Mundial. As duplas brasileiras já estão em Xangai, na China, para a primeira etapa do Circuito Mundial de Vôlei de Praia. É a corrida pela vaga no Pan do Rio e nas Olimpíadas de Pequim, no ano que vem. As duplas brasileiras com melhor colocação no circuito mundial vão representar o Brasil nessas competições. E não perca mais uma chance de concorrer a prêmios especiais nas nossas promoções. Mas antes de saber o que você pode ganhar, veja o sortudo que faturou a mochila do Rexona. E o Felizardo é do Rio de Janeiro, é o Alex Salles que recebe em casa essa mochila do Rexona, com caneta e bloco personalizados. E na promoção desta semana, vamos dar de presente a camisa do Telemig Minas, campeão da Superliga Masculina. Então bole uma frase bem bacana, porque a mais criativa será a vencedora.
E sempre aqueles dois lembretes habituais. Coloque seu endereço completo nas mensagens e só será considerada uma mensagem por assinante. Então participe e boa sorte. Vamos bater papo. Anote nossos endereços no site da ESPN Brasil, www.espn.com.br/pordentrodovôlei e o nosso e-mail vôlei@espn.com.br. Na nossa página, que você está dando uma olhada aí, tem as principais notícias da modalidade no Brasil e no mundo. Dá só uma olhada aí, tem um espaço dela aí. Tem um formulário para você preencher e entrar em contato com a gente. Tem os links com os principais sites dos campeonatos na Itália e sites especializados. Tem o que está acontecendo no nosso programa, tem as principais notícias, enfim. Você fica sabendo tudo. Tem ainda os horários do nosso programa e das reprises nos canais ESPN. Está bem legal mesmo a nossa página. Vai lá e dá uma olhada. O Vivaldi Lima, de Lavras, Minas Gerais, disse que o líbero pode levantar de toque por cima dentro da linha dos três, desde que a jogada não seja completada com um ataque acima da borda da rede. É verdade. Obrigado, Vivaldi, que também é professor. Essa afirmação dele é verdadeira. A regra diz isso, que o líbero não pode levantar dentro da linha dos 3 metros, a não ser que o atacante não complete a jogada abaixo da borda da rede, o que é pouco comum, mas às vezes acontece, né? A Priscila, de Taquaritinga, no Distrito Federal, quer saber se a Sassá e a Paula Pequeno têm chances de serem titulares na seleção. E o Éder Xavier, de Curitiba, no Paraná, disse que a Érica é a melhor atacante brasileira em atividade e que não pode ficar fora. Olha, eu respeito sua opinião, Éder, mas eu não concordo com ela. A Érica é uma ótima atacante, mas está longe de ser a melhor do Brasil atualmente. Quanto às chances dela na seleção, se for convocada, é claro, ela iria brigar por 4 posições, com a Paula Pequeno, Sassá, Jaqueline, Natália, Regiane e outras mais. Ela até poderia brigar por posições. Tudo é opção do Zé Roberto. E quanto a Sassá e a Paula Pequeno, essa sim eu acho que tem chance de ser titulares da seleção brasileira. E aí, Lineide Santiago, da Armação dos Búzios, no Rio de Janeiro, pergunta por quê, diferente da quadra, na praia o cartão amarelo não conta um ponto para o adversário. É simples, Elineide, é regra. E algumas são diferentes na quadra e na praia. Mas isso é um assunto para um outro dia, que o nosso tempo está estourando aqui. Quero agradecer aqui alguns e-mails. A Raquel, de Sorocaba, daqui de São Paulo. A Camila Maldonado, de Mogi das Cruzes, também em São Paulo. E a Juliana, de Fortaleza, Ceará. Obrigada. Um beijo aqui para a Carolina Capelaro, de Bento Gonçalves, no Rio Grande do Sul. Um abraço para o Valdivan Ramos Barbosa, de Serrinha, na Bahia. Outro para o William Lopes Garcia, de Cristina, nas Minas Gerais. E um beijo para Camila Leite, de Ribeirão Preto, São Paulo. Muito obrigado pelas mensagens e continuem sempre escrevendo para a gente, tá legal? Então, envie suas mensagens para o www.espn.com.br/pordentrodovôlei e para o e-mail vôlei@espn.com.br. Planejamento é a palavra-chave para a seleção brasileira masculina se dar bem nas competições desta temporada. Então, confira com o Bernardinho, que é o convidado da recepção de hoje. Os jogadores, eles estarão liberados a partir de entre abril e maio, dependendo do final da sua participação nas competições, principalmente Itália e Grécia e aqui no Brasil. Então, os jogadores estarão à disposição. Teremos a Liga Mundial antes. O grande problema é a proximidade das competições e a impossibilidade de você treinar focado exclusivamente nos Jogos Pan-Americanos. Nós teremos aí que conceber uma programação que privilegie, né, o Pan-Americano, mas sem deixar de lado totalmente a Liga Mundial. Até porque as pessoas querem também que a gente vá bem na Liga Mundial. E entender a Liga Mundial até como uma fase importante de preparação. Que a gente cresça durante a Liga Mundial e possamos chegar aos Jogos Pan-Americanos nas melhores condições possíveis. Teremos jogadores à disposição, é claro que após o término das competições nacionais, eles precisam de um descanso. Os jogadores saíram diretamente do Japão para as suas competições, eles precisam repousar, recarregar as baterias para que a gente possa estar bem em julho. Né? Agora, se me perguntar qual é a forma, para isso eu não sei ainda, a gente está pensando juntos, por isso da reunião que nós fizemos na Itália, porque dia 15 termina a Liga Mundial, dia 20 começam os jogos no Brasil. Portanto, estaremos na Polônia, se tudo der certo, dia 15, chegaremos no Brasil dia 17, e dia 20 estreamos aqui nos Jogos Pan-Americanos. Estados Unidos vem com a força máxima, porque para eles é uma competição importante de preparação para a Copa do Mundo no Japão. Cuba vem com a força máxima, inclusive os jogadores estão todos jogando, quase que todos numa mesma equipe.
preparando já essa equipe, que é a seleção base para os Jogos Pan-Americanos. O principal objetivo dos cubanos esse ano são os Jogos Pan-Americanos, até para retomar ou tentar retomar uma hegemonia nas Américas que eles já tiveram no passado. A Venezuela vem completa, é sempre um adversário perigoso, já se mostrou isso em 2003. A Argentina também é um adversário complicado. E o Canadá, que vem crescendo muito, fez um ótimo campeonato mundial. E eu não tenho dúvidas, novo treinador, uma grande equipe que vai vir para incomodar essas equipes todas. Então eu diria que essas seis equipes, Brasil, Argentina, Venezuela, Canadá, Estados Unidos e Cuba, vão brigar pelo ouro no Pan-Americano. Quero ganhar sempre. Só que eu quero ganhar tanto quanto meus adversários todos, eu não tenho dúvida disso. A questão é, para nós se tornou ainda mais importante, primeiro porque se joga no Brasil e nós queremos, né, respeitar e atender as expectativas das pessoas, né, entendemos que a gente precisa ter uma boa atuação aqui, né, e corresponder a essas expectativas, então nós vamos trabalhar para isso. É, e também nós sabemos que tivemos um percalço em 2003, que foi uma derrota importante para a construção do projeto, mas foi um percalço que a gente espera poder, de alguma forma, reverter em 2007. Então há uma série de razões que dão uma importância ainda maior ao Pan-Americano, mas com certeza a Olimpíada é mais importante, como o Mundial também, mas esse está assim, cercado de muitos condicionantes importantes. Então que a gente possa fazer uma boa preparação e que a gente chegue ao Pan-Americano como chegamos às Olimpíadas de Atenas, como chegamos aos Mundiais que ganhamos, né, com essa mesma intensidade e com essa mesma consciência. Essa é a intenção. Acho que falta essa grande geração de jogadores. Eu tenho a minha, como jogador e como técnico feminino. Mas nós, como grupo, né, ainda não temos. Com certeza, esse é um sonho que a gente quer realizar. É, 2007, Lilian, será realmente um ano com muitas competições. E saber priorizar é um dos segredos para alcançar os principais objetivos. E fica claro que tanto o Pan do Rio quanto a Copa do Mundo, que dá vaga antecipada para as Olimpíadas de Pequim no ano que vem, serão os dois torneios mais importantes deste ano. O primeiro grupo da seleção brasileira já começou a se preparar para a Liga Mundial no centro de treinamento em Saquarema, no Rio de Janeiro. Alan, Albert, Lucas, Sidão e Thiago Alves já começaram a treinar. Aos poucos, o Bernardinho vai convocando mais jogadores. E você vai ficando por dentro de tudo. E nós vamos ficando por aqui. O Por Dentro do Vôlei Inédito volta na próxima segunda-feira à noite na ESPN. Então até lá. Tchau, Lilian. Tchau, pessoal. Tchau, Jaú. A gente se vê. Oi gente, tudo bem aí? Estamos chegando com mais uma edição do De Olho no Mundo. Neste primeiro... Call Jordan. This is a really great story, Fred, but I'm having some trouble with it. What's that? You got that diamond, Danny? No. It's the diamond that Whitman Price swallowed. Take a look at that. Tá balançando o chão da praça.
Alguns me chamam de D2, outros de Marcelo, Sinistro, Cachorro.